E não tinha outro lugar melhor pra falar de Madureira do que dentro de uma lojinha, né? Que é típico daqui de Madureira. Essas bugiganguinhas. Hoje eu cheguei muito cedo. É 1h30. Eu cheguei aqui meio dia e pouquinho. Então, vamos ficar rodando por aqui. Nunca vi tanta ótica na minha vida. Umas 3 pessoas já, quase 5 pessoas já pararam a gente por causa de ótica, né? Toda hora, ótica, ótica, ótica. Shopping dos peixinhos, caçando banheiro. Vamos aproveitar que a gente ainda não andou, vamos no banheiro logo. Embaixo do viaduto acontece o Body Shark, gente, com o patrimônio tombado, o mundo cultural tombado também. A Madureira é muito conhecida por causa disso, pelo Body Shark. Uma escola de samba também daqui de Madureira. Nascimento, Nascimento, Nascimento. Não tô conseguindo memorizar o nome da pessoa que tá lá. O patrono da Portela, meu Deus. Acho que a gente está indo para o shopping agora, né? Parque Madureira. Olha lá, Natalino José. Eu vou falar sobre ele. Vou falar sobre ele. Cadê o Natalino? Esse é o Paulo Portela. Ai, o Natalino aí. É ele que eu vou falar dele. Esse narigudo. Olha, eu Natalino da Silva de Carvalho, que é o patrono da Portela, e ele nasceu no interior de São Paulo, só que ele veio pra cá bem jovem, e desde criança ele teve muita influência com toda essa questão de grêmio escolar, questão de escola de samba. Ele sempre teve essa influência, e quando ele veio pra cá, ele adotou a escola de samba e agregou ela à sua escolha. E depois que ele ficou um pouco mais adulto, ele foi trabalhar na Central do Brasil e sofreu um acidente que perdeu o braço direito. Só que mesmo com isso, ele não deixou de trabalhar e exercer a função dele aqui dentro da escola de samba. E mesmo ele não tendo muita influência assim forte, ele foi considerado com o cargo de patrono porque ele teve muita paixão e foco pela escola de samba. E a nossa amiga Aline vai dar continuidade com algumas curiosidades sobre a escola de samba. Presidente de honra, Natalino José do Nascimento. Agora para o nosso último atrativo, o Parque Madureira.
levo sua cruz. Ela tem sua medida de... Né?